Não, você não conheceu o Dado, não. Ele viajou antes dos mortos-vivos aparecerem. Ai, Eric, não fala o nome dessa banda, não, tá? Por favor. Eu quero riscar essa fase horrível da minha vida. Desculpa, Rafaela. Não, tudo bem, só vamos mudar de assunto. Ah, eu consegui os almanacs com meu pai das Olimpíadas recentes, pra poder ajudar no teu trabalho, né? Ai, que bom, Rafaela, obrigado. Poxa, vão ajudar muito. Dona Paula pediu pra eu escrever sobre a origem das Olimpíadas na Grécia, mas eu quis colocar também, sabe, alguns fatos atuais. Ô, Eric, você não acha que tá exagerando, não? Não, não gosto de fazer nada mais ou menos. Eu sou assim, quando eu pego um trabalho, eu quero fazer o melhor possível. É, eu já notei que você se entrega de corpo e alma nos seus projetos. Vem cá. Por que será que a Dona Paula quer um trabalho sobre a história das Olimpíadas? Ah, sei lá. Deve ser pros alunos darem uma olhadinha, fazer alguma pesquisa, não sei. Eu sei que ela tá me pagando um extra e não custa nada pra mim fazer esse trabalho à noite. A hora que você quiser, tá lá no vestiário. Eu pego pra você. Tá. Depois eu pego. Tem que esperar a academia fechar mesmo, Rafael. Ah, é? Bom, se você quiser, eu fico por aqui e te dou uma mãozinha. Acho ótimo, porque duas cabeças pensam melhor do que uma. Vambora. Eu quero uma toalha. Tá na mão. Tá aqui. Essa Rafaela é uma chata, Tainá. Não desgruda do pé do Eric desde que resolveu se instalar aqui na academia. Ah, mas isso é natural, né, Bela? A Rafa era toda esquisita, toda triste quando andava com os mortos-vivos. E foi o Ericles que ajudou ela a sair daquela roubada. A Rafa deve ser super grata. Ah, tá bom, mas não precisa ficar igual chiclete, grudada na sola do pé dele o tempo inteiro. Ih, Bela, tá sentindo falta do amigo? Que isso, Tainá? Não, porque de uns tempos pra cá você vivia de papo com o Ericles, né? É por isso que você tá reclamando? Não, não é por isso. É bem verdade que eu e o Ericles a gente se aproximou bastante nos últimos tempos. Mas do jeito que o Romão tava implicando, é até melhor a gente se distanciar um pouco, sabe? E por falar nisso, o Léo falou que o Romão tá empolgadão com essas histórias da aula. Como é que vai ser quando o Dado voltar de viagem? Não sei, Nabuco. O Dado não avisou ainda quando volta. Eu também não quero pensar nesse assunto antes do tempo, não, porque o Romão é o professor substituto. Ele vai ter que acabar devolvendo as turmas pro Dado, não é? Para, mas o rapaz tá tão animado. Será que não é o caso de se pensar em ter dois instrutores de artes marciais aqui na academia, cada um puxando aulas em horários diferentes? Não sei se é uma boa ideia, Nabuco. A gente sempre funcionou tão bem com o Dado no comando, não é? E depois eu sempre ouvi dizer que em time que tá ganhando, a gente não mexe. E se for pra ganhar em qualidade, hein? Você vê, essas novidades que o Romão introduziu são muito interessantes. Por exemplo, projeção de filmes de artes marciais, palestras, debates com, sabe, com mestres de jiu-jitsu. Olha aqui, Paulo. Você sabia que já ganhamos muitos alunos novos por causa dessas inovações aí? É, isso é verdade, Nabuco. Mas olha, eu não tenho nada contra o Romão como professor, não. Até entreguei todas as turmas a ele. Ele podia até ter dividido com o Xandão, mas não, ficou só ele. O fato, Nabuco, é que o Dado é um excelente professor e eu não tenho intenção nenhuma de destituí-lo. Cara, vocês viram o golpe que o Romão mostrou hoje? O Márcio que tava lutando com ele quase apagou. Ah, é verdade. O Romão é bom mesmo. O cara é demais. Ele luta pra caramba. É, eu tô aprendendo um monte de coisa com ele que eu não aprendia com o Dado.